Rapaziada, a Golbox Brasil me mandou essa caixa misteriosa com 3 camisas de times que eu não faço a mínima ideia de quais sejam. E ela funciona assim, cara. Tu faz lá o teu pedido no site deles, tem cupom no final do vídeo e eles te mandam uma caixa misteriosa e bora descobrir agora os uniformes que vieram. Então, bora abrir aqui a caixa misteriosa. A primeira camisa é do Arsenal, cara. Essa camisa aqui é muito bonita. Inclusive, eu uso ela no meu Ultimate Team ali, cara. É muito bonita. Essa aqui gostei bastante. Também veio uma do Bayern de Munique. Cara, essa daqui é bonita demais também. Cara, eu não fazia a mínima ideia que eu ia ter uma camisa do Bayern, tá ligado? Tipo, do Arsenal ainda faz sentido, mas do Bayern eu nunca imaginei. E agora, cara, a minha favorita. Do Cristiano Ronaldo, do Al Nassr. Veio personalizada essa com o Papai Cris. Até parece que os caras sabem que eu sou fã do Cristiano Ronaldo, né, cara? Pô, 3 camisas top demais que vieram na caixa misteriosa. E se você quer comprar a sua Golbox Brasil, vai no site deles e use o cupom FIRULA10 para ter 10% de desconto. Tamo junto!